Era uma manhã do dia 11 de setembro de 2010. O seu João Fidelis vinha dali, da BR-222, mais precisamente da comunidade Sertão de Dentro, onde ele trazia peixes em sua moto para vender na cidade de Piripiri. Porém, aqui, neste local, ele acabou tendo a sua vida interrompida por um motorista que estaria embriagado, que acabou atropelando e tirando a sua vida. A cena é bastante triste e comoveu, chocou a todos que chegavam no local. Um parente correndo assustado, os peixes que eram levados, a caminhonete com garrafas de bebida dentro e mais adiante o corpo do senhor João Fidelis e próximo dele sua moto. Naquele momento também se perguntavam: cadê o motorista? Quem é ele? ele estava embriagado e fugiu alguns falavam já a vítima o senhor João de 68 anos era bastante conhecido e querido na cidade trabalhando com vendas de peixes galinhas e também como garçom o caso mais que revoltou a população de piripiri teve uma repercussão nacional isso porque após atropelar fatalmente o motociclista ele veio para cá consumir mais bebida alcoólica e foi próximo a este estabelecimento que o motorista do carro, o radialista Ivan Panic, foi preso pela Polícia Rodoviária Federal. Ele chegou a pedir proteção, com medo dos populares revoltados. A revolta era grande. Era proporcional à consequência de seus atos ao volante. Tu matar um pai de família, vagabundo! Safado! um pai de família, não. bicho Olha ali! Não sei sei não. Passados quase seis anos e algumas movimentações na justiça e estratégias da defesa, Ivan Panique hoje responde em liberdade. Porém, o dia do seu julgamento está próximo. O caso entra para a história como o primeiro crime de trânsito a ir à júri popular no Piauí. Recentemente, a defesa, representada pelo advogado Ezequiel Cassiano de Brito, entrou com pedido, em segunda instância, para tentar tirar o júri de Piripiri e transferi-lo para outra cidade. O desembargador José Francisco do Nascimento fez o pedido de informações junto ao juiz da comarca de Piripiri sobre a suposta existência de riscos à imparcialidade dos jurados, como alega a defesa. A filha da vítima comenta sobre a atual condição de liberdade do homem que matou seu pai no trânsito. Está vivendo uma vida normal, como se não tivesse matado ninguém, né? Mas o dia dele está chegando. A família Fidelis está aqui, clamando por justiça, acreditando que o relator não vai dar favorável a ele.